galerinha, aqui é o Rambo Clips, trazendo mais um react pra você. E hoje é dia do canal Parceria, aparecendo aqui na tela, o link vai estar na descrição. Deixa o likezão aí, comenta aí também, viu? Então, bora pro react.2017, 25 city tour back to back, ain't stopping. Nah.
Oh,